Bueno, continuamos con nuestra segunda parte de la sesión matutina, con las dos ponencias siguientes. Bueno, la ponencia de Miguel Nogueira de Brito, de la Universidad de Lisboa, sobre racionalidad transversal y razón pública como modelos de argumentación constitucional. Y luego la contraponencia de Luis Matricardi. Bueno, comenzamos. Muchas gracias. Gracias. Bom dia. Antes de mais, agradeço o convite para estar aqui presente. Vou falar de dois modelos de argumentação constitucional. E começo por definir o que entendo por argumentação constitucional. Isto é, o tipo de argumentação que é desenvolvido todos os membros de uma democracia constitucional, sejam cidadãos, eleitores, governantes ou juízes, quando discutem ou deliberam sobre questões relevantes para todos esses membros da comunidade política, isto é, sobre questões que devem dar origem a decisões vinculativas para todos esses membros. Ora, quando se fala de argumentação constitucional, surgem como evidentes dois modelos teóricos em relação aos quais toda a discussão nesta matéria se deve situar. Por um lado, o modelo da razão pública de John Rawls e o modelo do uso público da razão desenvolvido por Jürgen Habermas. Mas o debate entre estes autores, que é sem dúvida relevante, para além de estar muito explorado já pela doutrina e pela literatura, não serve os propósitos que me interessa aqui desenvolver. Isto é, saber em que medida um modelo de argumentação constitucional respeita suficientemente a condição do pluralismo de ideias que está presente em todas as sociedades modernas e, ao mesmo tempo, assume o caráter normativo da justificação constitucional. E porquê é que esse contraste não serve para estes propósitos? Não serve porque, por um lado, Rawls, embora partindo daquilo que ele próprio designa como o facto do pluralismo, acaba por não extrair todas as consequências desse facto na sua proposta da razão pública. E, por outro lado, Habermas, ao assumir a possibilidade de um consenso comunicativo, de uma possibilidade de consenso que é, ao fim e ao cabo, duvidosa nas condições das sociedades modernas. Portanto, resumindo, Rawls concebe a razão pública à luz da existência efetiva de um consenso de sobreposição e, por outro lado, Habermas é demasiado crente na ideia de um consenso ou de um acordo racional, na ideia de ser possível chegar a um acordo racional por todos os membros de uma comunidade política. E, de facto, como Habermas ele próprio afirmou, a discussão que tem com Rawls acaba por ser uma querela de família, porque ambos aceitam as pressuposições de uma razão comum a todos os seres humanos, que em última análise tem a sua origem no princípio da autonomia de Kant. Ora, é precisamente isso que me interessa aqui pôr em causa. E interessa-me pôr em causa recorrendo a um outro contraste. E esse é o contraste entre o modelo da razão pública de Rawls e o modelo desenvolvido pelo constitucionalista e teórico dos sistemas brasileiro, Marcelo Neves, que apresenta a ideia de racionalidades transversais. Qual é o propósito deste contraste? Por um lado, contrastar o horizonte intelectual de Rawls, que parte da ideia ou se situa completamente na tradição moderna da filosofia normativa da política e da moral. E, por outro lado, a ideia subjacente às racionalidades transversais,
baseada na teoria dos sistemas de Luhmann, cuja visão do direito é radicalmente positivista. Na verdade, Luhmann chega ao ponto de dizer que o contraste usual entre o factual e o normativo deve ser abolido, o factual inclui o normativo. Portanto, temos duas visões contrastantes. E o meu objetivo, com esta intervenção, é, por um lado, dizer que uma teoria que apresenta ou tem um ponto de partida normativo falha na explicação do pluralismo. Por outro lado, uma teoria que desenvolve o pluralismo até ao limite, como é a teoria dos sistemas, na sua interpretação por Marcelo Neves, falha na apresentação de uma base normativa que é, ao fim e ao cabo, essencial para a argumentação constitucional. Dito isto, começo pela apresentação da ideia da razão pública no pensamento de John Rawls. Enfim, razão pública, todos conhecem mais ou menos o conceito, é, segundo Rawls, a razão dos cidadãos iguais numa democracia quando exercem coletivamente o poder público coercivo. E esta ideia pode ser analisada à luz de três dimensões. Por um lado, a razão pública é o instrumento de justificação pública do exercício do poder. Por outro lado, é um modo de argumentar assente num dever de civilidade. E, por último, é um modo de argumentar que se baseia apenas nos valores políticos que estão implícitos na cultura de uma democracia constitucional. Para compreender esta ideia da razão pública e para a poder criticar, temos que considerar três desenvolvimentos que lhe são inerentes. Primeiro, a ideia de que a razão pública pressupõe uma concepção política da justiça. O que é que isto significa? Significa uma concepção de justiça que se restringe à estrutura básica da sociedade, no fundo, à Constituição. Em segundo lugar, uma concepção de justiça que é apresentada independentemente daquilo que Rawls chama doutrinas abrangentes, filosóficas ou religiosas, ou seja, qualquer concepção religiosa e mesmo qualquer concepção filosófica, como seria, por exemplo, o utilitarismo. E, finalmente, uma concepção política estaria implícita na cultura política de uma sociedade democrática. A segunda especificação da ideia de razão pública assenta no conceito de consenso de sobreposição. Isto significa que os indivíduos numa comunidade política que aderem a diferentes doutrinas abrangentes podem concordar sobre a concepção política da justiça e concordar em termos efetivos através deste consenso de sobreposição, ou seja, através daquilo que em todas as suas doutrinas abrangentes seria razoável e isso coincidiria na concepção política da justiça restrita à estrutura básica da sociedade. E, finalmente, terceiro aspecto e mais importante, para o Rawls, a razão pública é a razão do seu Supremo Tribunal ou do Tribunal Constitucional. E este é, sem dúvida, um ponto polémico que é defendido pelo John Rawls. Ora, expostos assim muito sucintamente os fundamentos da ideia de razão pública segundo Rawls, cabe começar por criticar este conceito. A primeira crítica, e não é uma crítica original, é a crítica de que a razão pública é a razão do pensador solitário. Não é uma razão que resulte
da deliberação, da troca de razões entre os cidadãos, mas é a razão assumida como um ideal regulativo que todo o indivíduo, se pensar racionalmente, consegue atingir. E por isso nós podemos dizer que a razão pública, assim vista, é de facto adequada a ser exercida por um tribunal constitucional, embora a sua legitimidade democrática possa ser questionada, uma vez que os membros desse tribunal são encarados como peritos profissionais no exercício da razão pública. A segunda crítica consiste em sustentar que a razão pública é uma razão política e não metafísica. Isto é, obviamente, uma adaptação de uma frase do próprio John Rawls. Quais são aqui as grandes dificuldades? As grandes dificuldades partem de Rawls pressupor que é possível uma distinção fundamental entre doutrinas abrangentes, portanto, as tais concepções religiosas ou filosóficas, sobre as quais há discordância razoável, e a concepção política, no seio da qual as pessoas razoáveis poderiam concordar. Mas esta distinção é essencialmente questionável. E questionável por vários motivos. Primeiro, porque a maior parte das pessoas não tem uma concepção, não tem uma doutrina abrangente razoável, não é simplesmente utilitarista ou simplesmente professa uma religião. A maior parte das pessoas tem crenças desgarradas de várias doutrinas, de várias concepções, e portanto a própria distinção é posta em causa por isso. Por outro lado, não é verdade que seja possível concordar quanto a uma concepção política. Basta pensar, por exemplo, no problema da judicial review numa democracia constitucional. Como sabemos, é um ponto que suscita os maiores debates entre aqueles que entendem que uma democracia constitucional é compatível com a judicial review e aqueles que se opõem frontalmente a essa possibilidade, como, por exemplo, o filósofo e constitucionalista Jeremy Waldron. E, finalmente, podemos ainda dizer que a concepção política da justiça é uma concepção que sofre de um vício de circularidade, porque ela pressupõe a noção de política na própria definição de concepção de justiça de que parte. E pressupõe porquê? Porque parte da ideia da concepção política que é já existente numa democracia constitucional. Terceiro e último ponto crítico é aquele que diz respeito àquilo que Rawls chama o facto do pluralismo razoável. E o que ele diz é o seguinte: não se limita a partir da evidência de que existe um dissenso estrutural, uma divergência entre as pessoas quanto às concepções, quanto às ideias que defendem nas democracias constitucionais, mas ele parte daquilo que chama o facto do pluralismo razoável. E o que é que isto significa? Significa, segundo ele, que instituições livres tenderiam a gerar não apenas uma variedade de doutrinas, mas existir essas doutrinas oporem-se em termos razoáveis e, portanto, não excluírem uma possibilidade de consenso. Ora, a verdade é que as últimas evoluções quanto à democracia
e as últimas evoluções que nós conhecemos, designadamente com o crescimento dos populismos, mostram que este otimismo não se justifica. Portanto, instituições livres não geram divergências razoáveis, instituições livres podem gerar divergências inultrapassáveis entre os membros de uma comunidade política. E, portanto, podemos dizer que o facto do pluralismo razoável transforma-se no facto do singularismo liberal. Singularismo liberal porque a razão pública seria, afinal, a razão de uma elite jurisdicional não democrática, restrita a um assunto específico, que seria a estrutura básica da sociedade, e não necessariamente coincidente com a discussão que prevalece na sociedade civil. Passo agora ao segundo termo da comparação, enquanto modelo alternativo de argumentação constitucional. E aqui o ponto de partida é a ideia de racionalidades transversais desenvolvida por um, volto a repetir, constitucionalista brasileiro chamado Marcelo Neves, a partir da teoria dos sistemas de Niklas Luhmann. O que aqui se toma como ponto de partida e de um ponto de vista inicialmente de análise sociológica é a existência de uma sociedade mundial em que existe uma diferenciação que se deixa de se fazer em termos de segmentação geográfica, que se deixa de fazer em termos de estratificação, embora estas manifestações permaneçam, e passa a fazer-se fundamentalmente em termos de diferenciação funcional. A crença seria a de que o primado da diferenciação funcional na sociedade mundial gera uma inclusão social sem precedentes na história da humanidade. E, portanto, a sociedade mundial seria uma sociedade multicêntrica que desenvolveria uma pluralidade de esferas de comunicação que são autónomas e operando cada uma delas com uma linguagem, com uma comunicação própria. Obviamente que estas linguagens específicas, estas racionalidades, têm de poder estabelecer contacto entre si e, para isso, Niklas Luhmann introduziu o conceito de acoplamento estrutural, que são, basicamente, os mecanismos que permitem vínculos de influência recíproca entre diferentes esferas sociais e as suas linguagens próprias. Por exemplo, a Constituição seria um acoplamento estrutural entre a política e o direito. Por exemplo, o contrato e a propriedade seriam um acoplamento estrutural entre o direito e a economia. Como é que se parte daqui para a ideia de racionalidade transversal? Como é que se parte destes acoplamentos estruturais para a ideia de racionalidade transversal? Essa é, de facto, a proposta de Marcelo Neves, baseada em vários autores, por exemplo, Wolfgang Welsch ou também o filósofo americano Michael Walzer. E a ideia é a de que, existindo embora uma racionalidade, uma linguagem própria em cada subsistema da sociedade, seria possível, no fundo, uma influência de intercâmbio de experiências, de abertura de cada racionalidade ao outro, à outra racionalidade. Um pouco, voltando a recuperar o paralelo com o pensamento de Michael Walzer, um pouco como a distinção entre diferentes esferas de justiça que é desenvolvida por este último. Aquilo que é justo no plano da política não seria necessariamente no plano da economia e noutros contextos sociais. E, portanto, não há um conceito universal de justiça
existem vários conceitos de justiça que devem acomodar-se em contextos culturais específicos. Ora, qual é então a crítica que podemos fazer a, esta, a este segundo modelo? O primeiro aspecto a salientar é que, ao contrário do que acontece com a razão pública, a ideia de racionalidades transversais não é uma ideia, não se baseia numa ideia de razão que tenha um sujeito, muito menos um tribunal constitucional, e certamente não um pensador solitário que raciocina segundo princípios regulativos de razão. Pelo contrário, a ideia de racionalidade transversal existe na sociedade, existe nas linguagens subjacentes a cada sistema social. A pergunta que obviamente se coloca é: como é que, a partir disto, nós conseguimos um impulso moral que justifique a ideia de abertura ao outro, subjacente à ideia de racionalidades transversais? O segundo aspecto que vale a pena salientar é a de que, na racionalidade transversal, não haveria uma razão universal subjacente aos vários diferentes sistemas sociais, e que é, no fundo, aquilo que está subjacente à ideia de razão pública, segundo Rawls e ainda segundo Habermas. Ou seja, a política não é uma força integradora da sociedade. A política é apenas mais uma lógica comunicativa, mais uma linguagem que acresce a todas as outras linguagens que existem na sociedade complexa mundial. Finalmente, a ideia de que qual é a ideia moral subjacente, afinal, a esta ideia de racionalidades transversais. É, segundo Marcelo Neves, uma ideia de moral fragmentária no dissenso estrutural, no tal pluralismo de que parte Rawls, mas tentando depois negá-lo. Aqui, pelo contrário, do que se trata é de assumir radicalmente esta divergência, é de assumir radicalmente o dissenso estrutural. Só que, e este é um ponto crítico importante, Marcelo Neves fala das racionalidades transversais como pontes de transição entre diferentes jurisdições, entre diferentes racionalidades, mas é incapaz de explicar o impulso moral que estaria subjacente a estas racionalidades transversais. E, para o compreender, nós temos que voltar à filosofia política normativa e, designadamente, ao pensamento de Michael Walzer. Michael Walzer, de facto, não se limita a rejeitar uma pretensão universalista da moral, salientando o pluralismo radical entre as diferentes esferas da justiça. Uma esfera própria para a política, outra para a economia, outra para a educação, outra para a distribuição de cargos públicos. Portanto, cada uma destas esferas teria um critério de justiça próprio. Mas não se limita a dizer isto, Michael Walzer. Para além disso, ele reconhece que há um código moral mínimo, embora reduzido, incluindo determinadas proibições, como a do homicídio, o engano, traição, a crueldade extrema, e, portanto, admite, de facto, uma razão universal. Mas com uma limitação. E a limitação é esta. A limitação é a de que este código moral universal só é conhecido através de especificações e elaborações em culturas concretas
e estas têm um caráter necessariamente plural. Ou seja, comparando com o pensamento de Tomás de Aquino, que sustentava a possibilidade de derivar da moral universal, por dedução, certos princípios e por especificação outros, o que acontece com Holzer é que nega essa possibilidade de dedução, há apenas a possibilidade de especificação em contextos culturais próprios. Qual é a aplicação prática destas duas ideias? O que é aqui interessante notar é que John Rawls, apesar de desenvolver a sua ideia de razão pública, é incapaz de aplicá-la na prática. E é incapaz para além daquilo que já faz parte do património da cultura política das constituições democráticas ocidentais, como, por exemplo, a separação entre igrejas e Estado ou a questão das preces religiosas nas escolas, mas deixa de fora todas as situações polémicas, como, por exemplo, o casamento entre pessoas do mesmo sexo ou o aborto. Recusa dar a sua opinião sobre estes pontos, sustentando que estariam fora da razão pública. Pelo contrário, Marcelo Neves utiliza a ideia de racionalidades transversais precisamente para discutir vários tipos de casos práticos, vários tipos de aplicações práticas, sobretudo no conflito entre jurisdições. E dá um exemplo interessante, que é o direito de uma comunidade indígena brasileira, os Suruá, que têm uma prática, que é a prática do homicídio de recém-nascidos quando tenham alguma deficiência física, ou o homicídio de recém-nascidos quando a mãe tenha gêmeos, deve matar um. E, evidentemente, isto suscitou no Brasil uma enorme discussão pública, havendo uma lei aprovada pelo Parlamento Brasileiro, um projeto de lei, e que visava especificamente a criminalização desta prática, tendo por base a proteção dos direitos fundamentais das crianças indígenas. E o que sustenta Marcelo Neves é que a simples criminalização das práticas indígenas, em nome da defesa do direito à vida, poderia ser vista como um verdadeiro genocídio cultural, a destruição de uma comunidade, destruindo as suas crenças mais profundas. O que ele advoga, pelo contrário, é uma ideia de conversação construtiva que estimulasse a transformação interna das comunidades indígenas para uma relação menos conflituosa com a ordem estatal, mas que tivesse origem, impulso, nessas próprias comunidades. O que se retira daqui é, no fundo, a ideia de que diferentes racionalidades permitiriam ver o ângulo morto, por assim dizer, cada uma em relação à outra. Portanto, aquilo que numa racionalidade nós não conseguimos ver, conseguimos vislumbrar noutro tipo de discurso, noutro tipo de linguagem. Qual é então a conclusão que pretendo extrair daqui? A conclusão é muito simplesmente esta, é a que de facto não é possível construir um argumento ou um modelo de argumentação constitucional tomando apenas como ponto de partida um ponto de vista da filosofia normativa, sem atender a uma análise sociológica rigorosa, mas esta última, ao contrário do que pretende a teoria dos sistemas e Marcelo Neves, também não consegue explicar o seu impulso normativo sem recorrer aos contributos da filosofia normativa.
E, no fundo, a forma de lidar com este pluralismo radical é, obviamente, não renunciar à pretensão normativa que não pode deixar de estar inerente à argumentação constitucional. E pronto, é tudo. Muito obrigado. Muchas gracias, Luis. Obrigado, Cristina. Eu queria começar agradecendo a organização do evento, na figura do professor Jordi, pelo convite gentil, a gentileza que eu espero retribuir com o esforço de desenvolver um tema que está muito longe da minha zona de conforto, do que eu faço diariamente, mas que me dá muito gosto. Um pouco de medo, mas muito gosto. Eu peço desculpas também de antemão por uma lentidão adicional à normal, depois de uma noite especialmente mal dormida, mas que talvez seja benéfica para fins, ao menos, da exposição. De forma muito genérica, um mapa da minha discussão hoje. Eu quero começar indicando a proposta de trabalho do professor Miguel de Brito, de forma muito breve, e daí delimitando duas questões que eu espero desenvolver hoje. Eu vou alterar um pouco a terminologia para aquela mais próxima da qual eu estou acostumado. Bom, a proposta do professor Miguel de Brito é uma avaliação crítica de modelos de argumentação constitucional. O professor aceita, se eu bem entendo, a distinção entre argumentação e interpretação. Então, a argumentação não estaria simplesmente descrevendo ou atribuindo significado a um texto normativo, dependendo da teoria que a gente adota, texto esse da Constituição, mas mais propriamente construindo ou reconstruindo princípios morais, para então concretizá-los na forma de decisões sobre questões constitucionais. Bom, o plano de discurso adotado aqui claramente é o plano da teoria normativa, se o que eu acabei de dizer vale. Ou como chamamos em Gênova, e eu preferirei, de doutrina. Então, o plano de discurso é de um conjunto de prescrições sobre como decidir questões constitucionais. Para o debate, parece importante fixar que questões constitucionais ou equivalem a questões políticas ou implicam questões políticas, são um subconjunto dessas questões. Por questões políticas, podemos entender, grosso modo, questões atinentes à organização do Estado e de suas instituições. Aqui o suposto é um Estado democrático. E a direitos reconhecidos como fundamentais. Aqui eu empresto a noção do professor Miguel, então a gente assume a mesma premissa. Por que se falar em avaliação crítica de modelos de argumentação? A preocupação do professor Miguel, na verdade, é saber se os modelos disponíveis satisfazem um critério-chave, se respeitam o chamado fato do pluralismo. Pelo que eu acabei de expor, eu acho que seria melhor entendido como norma do pluralismo, né? Então, a norma segundo a qual as decisões sobre as questões constitucionais devem ser orientadas pela busca de uma comunidade plural, isso é, uma comunidade na qual coexistam noções distintas de bem e de justo. Bom, os dois modelos analisados são o modelo de razão pública, do John Rawls, e o modelo de racionalidades transversais, do Marcelo Neves, baseado na teoria de sistemas do Luhmann. Ambos são criticados, quer dizer, não passam no teste do professor Miguel, ao menos não de forma satisfatória, e um resumo dessa crítica se encontra na página 3, eu me permito ler. Aquilo que pretendo defender é o seguinte: primeiro, o caráter mais intuitivo e facilmente apreensível da ideia de razão pública, quando comparado com a ideia de racionalidades transversais, contrasta com a maior adequação desta última a exprimir o pluralismo da sociedade moderna, o que demonstra, só por si, sua extraordinária complexidade. Segundo ponto, as duas ideias não são mutuamente excludentes, mas eu friso isso. Mas antes deve-se entender que cada uma delas ajuda a expor ângulos mortos na visão das coisas subjacentes à outra. Com isso, eu consigo delimitar as minhas críticas. São basicamente duas questões. A primeira questão é uma questão menor, na verdade, sobre o Rawls. Eu acho que aqui, professor, a nossa divergência talvez não seja significativa. Quer dizer, eu vejo a possibilidade de um consenso relativamente simples.
até pelo pouco espaço que existe da crítica a Rawls, as minhas questões aqui vão muito mais no sentido de pedir um esclarecimento das suas críticas. A segunda questão é sobre o paralelo entre o modelo de razão pública e o de racionalidades transversais, onde o meu ceticismo é consideravelmente maior. Vocês me ouvem bem? Bom, começando por Rawls, eu peço licença aqui para uma reconstrução muito, muito breve do autor, ao menos na parte referida pelo professor Miguel, na obra Political Liberalism. Com ela, eu espero mostrar que, de um lado, as objeções do professor Miguel ao conceito de razão pública são apressadas ou, em todo caso, pouco fundamentadas no texto, e, de outro, que sua partida ao modelo de racionalidades transversais tem um ônus pesado. Bom, em Rawls eu começo com uma sugestão. Concepção política de justiça é uma teoria normativa ou uma doutrina sobre as normas e valores que justificam certas decisões políticas, estas como definidas previamente. Em Rawls, a concepção política de justiça é o liberalismo político, ou uma forma dele, sobre a ideia de justice as fairness. E eu não preciso dessa noção precisa, eu posso usar a noção de concepção política de justiça mais ampla. E como concepção própria, ela é vocacionada a um aspecto da política especial, os chamados constitutional essentials, ou fundamentos constitucionais, como traduziu o professor. Essa concepção tem dois componentes centrais. O primeiro, um conjunto de valores e normas que consubstanciam esse fundamento constitucional, que em Rawls são valores democráticos, direitos de igualdade e liberdade, com uma qualificação que eu faço em seguida. O segundo componente é uma diretriz sobre como argumentar na justificação de decisões políticas. Não é simplesmente uma questão discursiva, é como encontrar, entre aspas, a verdade, a verdadeira base, a base correta da fundamentação de decisões políticas, ao menos nos casos em que tal núcleo é envolvido. Essa diretriz, essa segunda componente, é a razão pública. Daí tratá-la como um modelo de argumentação. Então, a razão pública, numa definição mais rápida, é uma norma moral, daí se falar em dever de civilidade, segundo a qual, ao decidirmos questões políticas, ou ao menos aquelas sobre fundamentos constitucionais, devemos apelar apenas a normas e valores implícitos à comunidade. Valores, no modelo de Rawls, de liberdade e igualdade. Rawls tem duas formas sinônimas de colocar o mesmo ponto. Apenas para a gente situar, eu apresento essas duas formas. É dizer, primeira forma, na tomada de decisão de decisões sobre fundamentos constitucionais, deve-se apelar a normas morais, jurídicas, sociais, que sejam aceitáveis por cidadãos razoáveis. Essa é a primeira formulação. A segunda formulação é mais importante. De novo, um sinônimo da primeira. Não se deve apelar a constituições de ordem religiosa, a considerações de ordem religiosa, de filosofia pessoal, de sociedades científicas que, sabidamente, não constituam standards públicos. Por exemplo, um juiz justificar numa sentença o veto ao aborto baseado na sua convicção cristã. A esse tipo de consideração, Rawls chama de doutrinas abrangentes, que, no fundo, ele enxerga como opiniões pessoais. Em Rawls, o conceito de razão pública resolve dois problemas, de uma vez. Uma vez que o poder político é identificado como poder coercitivo, as decisões precisam ser legítimas e estáveis. Legítimas, eu devo poder justificar a coerção dos meus concidadãos. Estáveis, porque é oportuno que eles sejam capazes de compreender essa razão e se engajar. Ambos são resolvidos, portanto, na ideia de valores implícitos daquela comunidade. Concepções liberais diversas, Rawls adianta, vão variar ambos componentes. O conteúdo de cada um dos componentes, ou seja, a base de valores e a diretriz de razão pública, variam de acordo com concepções liberais. E isso explica o porquê. Apesar do uso de razão pública, você tem conclusões diversas sobre as normas que justificam decisões políticas. Isso é fundamental, porque o fundamento do pluralismo em Rawls, como respeito aos concidadãos no contexto da justificação do poder político como poder coercitivo, como livres e iguais, se dá justamente com a obrigação de evitar doutrinas abrangentes, que são vistas como questões de cunho privado. É daí o pluralismo. Eu senti obrigado a argumentar de acordo com valores que são que permeiam a comunidade em que eu vivo. Bom,
Claro, por conta da definição de valores, dependendo da definição de valores, eu poderia perder a noção de pluralidade, mas como a gente viu, Rawls ele não é restritivo nesse ponto. Ele admite que a reconstrução de estándares públicos pode se dar de forma diversa. E ele não tem nada de muito interessante a dizer sobre isso do ponto de vista do interior de uma concepção liberal. Bom, onde eu gostaria de chegar com isso? Me parece que a conclusão parcial aqui possível é que o próprio Rawls indica o caminho para aqueles que não estão satisfeitos com a sua concepção de justiça. É dizer, com a forma como o seu modelo de argumentação constitucional satisfaz a norma de pluralismo. Eu queria passar algumas críticas do professor Miguel, com algumas questões genuínas aqui, à luz do que eu acabei de colocar. Primeira questão, razão pública é razão do pensador solitário. Em algumas páginas, pelo menos três, do Political Liberalism, é dito o seguinte: "Another feature of public reason is that its limits do not apply to our personal deliberations and reflections about political questions. But the ideal of public reason does hold for citizens when they engage in political advocacy in the public forum." Em princípio, isso é o contrário do que o professor coloca. Mas se eu entendo, professor, na verdade, a questão do pensador solitário é a questão do pensador que não delibera. Ou seja, ele procura o fórum público já com uma decisão fechada sobre o que é a razão pública. Ou seja, perdão, já com uma concepção fechada do que do que são os valores implícitos daquela prática para determinar uma decisão política. Mas, enfim, acho que é uma questão que pode ser discutida. E no fundo, a minha dúvida aqui é saber se essa noção, se a noção de deliberação é importante, ela é uma crítica ao conceito do Rawls ou simplesmente algo completamente compatível com a teoria do Rawls. Me parece que, na discussão atual, quando se fala em modelos de deliberação, do ponto de vista constitucional, no geral, as pessoas assumem a razão pública do Rawls, né? Muitos modelos assumem. Então, não parecem coisas... Apesar de não ser um conceito necessário, a gente pode discutir seu caso, da razão pública não é um conceito incompatível. A segunda pergunta, na verdade, é a distinção entre concepção política e doutrinas abrangentes. O professor diz, em primeiro lugar, a distinção entre concepções políticas e abrangentes não é exclusiva e deixa de fora muitas crenças e ideias adotadas por todos nós, talvez a grande maioria das crenças. Consigo enxergar Rawls respondendo da seguinte forma. De acordo, salvo no contexto de decisão constitucional. Esse escopo preciso qualifica o que eu posso trazer como, aportar como razões. E aí a questão é bem definida entre doutrinas abrangentes e concepções políticas de justiça. Seguindo, dá-se também que o caso de muitas crenças normalmente associadas, dá-se também o caso de que de muitas crenças normalmente associadas com doutrinas abrangentes serem autossustentáveis e largamente partilhadas. Não está claro que a distinção de Rawls dependa do conteúdo da norma. Então, se a gente imaginar que diversas concepções religiosas impliquem liberdade de religião, em princípio, a gente conseguiria manter a distinção entre concepções públicas de justiça, políticas de justiça e doutrinas abrangentes, apesar de que existe um conteúdo comum de dever. E a questão, no fundo, é essa. Quer dizer, qual é a importância de uma eventual problematização dessa distinção? O que ela aporta à sua crítica? A última crítica pontual é sobre a questão de circularidade. Eu leio aqui o texto para não me trair. Para além disso, se atentarmos nos critérios que delimitam a concepção política com base em a mesma aplicar-se apenas à estrutura básica da sociedade, isto é, às suas principais instituições políticas, econômicas e sociais, e ser elaborada com base nas ideias políticas implícitas na cultura política de uma sociedade democrática, temos o problema da circularidade. Estaremos, então, a definir uma concepção política de justiça dando por demonstrado aquilo que importa demonstrar, isso é, o seu caráter político.
Mas não parece nada surpreendente que, para definir concepção política de justiça, a gente empregue o conceito de político. Também não parece desinformativo que assim o seja. Ou seja, quando a gente fala em circularidade, imagina uma circularidade viciosa, que existiria se o que importasse demonstrar, ao menos para fins desse bicondicional, em que se supõe que as coisas vão definidas, é o conceito de político. Mas o que se pede para explicar aqui é a concepção política de justiça, que, portanto, não se reduz ao primeiro. Bom, essas questões pontuais, eu não quero colocar muita pressão nelas, porque, como eu falei, eu não acho que necessariamente eu tenha uma divergência muito grande com o professor, e dois, é uma defesa muito parcial de Rawls. Eu não tenho nenhum interesse em defender Rawls. Apenas me pergunto se qual o dano que essas críticas fazem efetivamente à teoria. Então, enfim, para resumir, o resgate da teoria de Rawls me permite colocar em dúvida as objeções do professor Miguel, embora eu não as tenha exaurido, reconhecidamente, nem me comprometa com a tese de que Rawls satisfaz uma norma particularmente exigente sobre o pluralismo, que, no final, é o que ele quer descobrir. Segundo ponto e principal. Esse segundo ponto não é atacado por eventual imprecisão da minha releitura de Rawls. A teoria de Rawls nos dá um léxico importante para construir teorias normativas ou doutrinas rivais, isso é, teorias liberais, que podem variar o conteúdo das normas básicas e restrições, ou mesmo teorias não liberais, teorias de caráter comunitário, que discutem Rawls emprestando-lhe o léxico. Então, a gente entende esse debate, a gente entende a contraposição, porque alguns aspectos do modelo de argumentação constitucional do Rawls vão replicados nesses modelos rivais, nessas concepções rivais. Isso para questionar. Assumindo que exista a deficiência em Rawls apontada pelo professor, se o caminho natural não seria esse tipo de debate no interno da filosofia política, no interior da filosofia política, e não partir diretamente para um modelo baseado na teoria de sistemas de matriz sociológica do Niklas Luhmann. Qual o ponto? A gente pode assumir que existe uma deficiência, vamos assumir que existe uma deficiência no conceito de razão pública de Rawls, ou na concepção que ele adota, ele e Rawls, sobre justificação de decisões políticas. Uma coisa é existe uma deficiência nessa concepção, outra coisa é que existe um ângulo morto nessa concepção que parece algo mais forte. O ângulo morto não seria, certamente, um problema com Rawls, especificamente. Seria um problema de toda a matriz teórica em que o Rawls se insere. Onde eu quero chegar com isso? Quando você diz que uma teoria como a de Luhmann ilumina o ponto cego, o ângulo morto, de uma teoria como a do Rawls e vice-versa, isso implica necessariamente uma gramática comum que me permita comparar as duas coisas, de modo que eu consiga entender por que, como eu consigo falar em ângulo morto de uma teoria olhando a partir da outra. Essa gramática comum ela é oferecida por meio de um manual de equivalência que me diga, olha, quando eu tenho em Rawls razão pública, eu tenho em Luhmann, Marcelo Neves, esse termo. Quando Rawls fala de justificação, eu tenho em Marcelo Neves e Luhmann esse outro termo. Claro que talvez falar em equivalência aqui é forçado, porque a própria noção de ângulo morto sugere algum espaço. Então, talvez a noção seja mais frouxa, uma noção de analogia, mas que permita que uma perspectiva entenda a outra e entenda, assim, possa chamar o seu aporte de uma contribuição. Não existe no texto uma preocupação de construir essa gramática comum, se eu entendo. Não existe uma tentativa de construir essa tradução. E aqui existe, me parece, um risco real do que se chama diálogo entre surdos, né? Ou seja, as pessoas estarem discutindo coisas distintas, apesar de usar termos que parecem familiares a ambas as posições. Então, está claro que a gente usa razão nos dois casos, não está claro qual é o significado de razão em cada um deles. Eu faço referimento a um texto publicado na Revista Brasileira de Filosofia há uns 2 anos atrás, em que o professor Comanducci se encontrava numa situação que parece muito parecida, em que, discutindo o texto do professor Celso Campilongo, de São Paulo,
ele se via com o seguinte dilema. Bom, o professor Celso Campilongo analisa uma noção de colegas nossos aqui, de abuso de direito, Atienza e Maneiro, a partir de uma concepção lumaniana. Sob a mesma promessa, essa concepção ajuda a iluminar ângulos mortos na teoria do direito. Mas como entender a noção de abuso de direito, no caso, baseado em redundâncias e paradoxos, que são palavras do léxico lumaniano? O professor Campilongo, naquela ocasião, não explicava. Reclamava o professor Comanducci, e eu aqui, de alguma forma, assumo o mesmo bonde. A dificuldade, para mim, em qualificar esse paralelo é justamente a inexistência de um manual. Colocando isso em uma conclusão básica, eu levantei algumas suspeitas se, de fato, primeiro, a concepção do Rawls é problemática, como você disse. Segundo, se o conceito de razão pública, e aí com alguma independência da forma como formula Rawls, é problemático. Segundo ponto, assumindo que, sem discutir que seja problemático, os argumentos que sustentam essa tese não sustentam a tese de que há um ângulo morto nessa visão. A gente precisa de novos argumentos. Esses novos argumentos vêm com a oferta de um, que eu chamei de um manual de tradução, que permita que a gente entenda os termos dos dois lados. Para finalizar, quando a gente tenta buscar alguma coisa como essa analogia entre os mundos, nasce uma perplexidade. O conceito de razão pública é um conceito normativo, é um conceito de norma, enquanto o conceito de racionalidade transversal, se a racionalidade transversal aplica o conceito de racionalidade como em Luhmann, conceito padrão, no caso, a racionalidade jurídica, se eu não me engano, ela se refere ao código binário que caracteriza o direito. Né? Ou seja, o direito processa complexidade, se identifica contra o meio ambiente por meio do seu código interno de lícito e ilícito. Essa seria a racionalidade jurídica. Se é esse o caso, é um conceito descritivo, não é uma norma. Ou seja, não é uma prescrição como o tipo de enunciado adotado por uma teoria de liberalismo político como a do Rawls. O mais curioso é que parece que o senhor concorda com essa afirmação. O senhor está disposto a me acompanhar nela. Mas eu pergunto, isso não é surpreendente? Não deveria essa constatação, em vez de figurar na conclusão do seu argumento, aparecer logo no começo e, de alguma forma, bloquear a ideia de que, de fato, uma teoria ilumina o ângulo morto da outra? São essas as considerações. Desculpa por ter passado o tempo. Obrigado. Muito obrigado. São questões muito relevantes e que agradeço desde já porque me permitem clarificar o meu pensamento. Primeiro, a questão do pensador solitário. Diz-me que, no fundo, não é verdade que o modelo ou que o sujeito da razão pública seja o pensador solitário, porque o Rawls diz claramente que o modelo da razão pública se aplica a quem discute no debate público. Mas o problema não é verdadeiramente esse. Quando se fala em pensador solitário, o que se quer aqui dizer é que Rawls dá um conceito de razão pública que permite, no fundo, que o debate público fosse um agregado de pensadores solitários, porque ele diz onde é que se chega com a razão pública. E aqui o contraste com Habermas é particularmente relevante. Portanto, é a diferença entre uma concepção substancialista da razão pública e uma visão proceduralista, em que não se diz o que é verdadeiramente a razão pública, diz-se apenas que há discussão entre todos os membros numa democracia deliberativa. Segundo ponto, quanto às doutrinas abrangentes, diz que a oposição entre concepção política visões pontuais que não estejam agregadas, que não estejam envolvidas numa concepção filosófica coerente, pelo menos no plano constitucional, estaria bem definida. Mas há aqui um problema, que é este, é que o Rawls tem duas visões do que é a razão pública. Aquilo que ele chama uma visão exclusiva, em que a razão pública surge autonomamente
das várias concepções filosóficas e uma outra visão que ele privilegia, que é a visão inclusiva. Só há razão, concepção política formulada a partir de uma concepção abrangente. E é aqui que o problema se coloca, porque aqui, de facto, essa oposição quebra-se por esta observação de que a maior parte das pessoas tem visões esparsas, visões divididas, não adere inteiramente a uma convicção que seja globalmente coerente e filosófica. E, portanto, é esse o problema. A terceira questão, a questão da circularidade. Diz que não haveria o vício da circularidade, ou pelo menos o círculo não seria vicioso, mas seria talvez virtuoso, porque o que está em causa é uma concepção política de justiça. Mas o problema aqui é outro. O problema é que Rawls reduz a política ao Estado. E a política não se limita ao Estado. Há política na sociedade civil, há política para além do Estado. E, portanto, é aqui que estaria o problema. Mas vou agora para a sua crítica fundamental, que é, e gostei da imagem, em vez de do problema da cegueira, é o problema da surdez. Portanto, é o problema do diálogo entre surdos. E, de facto, se eu estivesse a comparar o Luhmann com o Rawls, tem inteira razão, isto seria um diálogo entre surdos que não, em relação ao qual não haveria qualquer possibilidade de aproximação. Mas não é esse o meu ponto. O meu ponto é o seguinte, o meu ponto basicamente é este, é dizer que uma teoria normativa da justificação constitucional tem dificuldade em captar o radicalismo da pluralidade de visões que existe realmente na sociedade. E, pelo contrário, uma teoria sociológica consegue teorizar sobre essa divergência. O problema é quando se pretende, como é o caso do Marcelo Neves, partindo da teoria dos sistemas, acrescentar uma visão normativa. E o que eu pretendo sustentar é que essa visão normativa só se pode compreender à luz das teorias normativas da filosofia política, que, pelo contrário, têm o outro defeito de não acomodar verdadeiramente o pluralismo. E, por isso, o que eu quero dizer é o seguinte, é se nós partimos de uma compreensão sociológica realista do que é o pluralismo, mas pretendemos acrescentar-lhe um impulso moral, então temos que necessariamente aceitar uma visão da teoria da filosofia normativa da política. E, portanto, essa é a crítica que eu, em última análise, dirijo ao Marcelo Neves. E, portanto, eu o que aqui pretendo é dirigir críticas a ambos os modelos por ignorarem, ignorar as bases da sua aceitação, que é o caso da razão pública do Rawls, e o outro, ignorar o impulso normativo que só pode ser explicado por uma visão da filosofia normativa da política, a meu ver. Mas muito obrigado pelas excelentes observações que certamente me ajudaram muito e obrigado. Agora talvez...